Fala, meus amigos, tá apresentando para você nosso produtinho aí. Pessoal, quero falar primeiramente que você que quer trabalhar com uma renda extra ali na internet. Eu vendo especialmente esses produtos no marketplace. Compro na minha cidade, de repente você tem uma distribuidora, uma importadora na tua cidade. A dica que eu te dou é compre de importadora de distribuidora, tá? Você compra de importadora, você já é muito melhor do que a distribuidora. Então compre venda no marketplace.